Quando eu comecei, eu não tinha maquinário, eu não tinha nada. Comecei na enxada e com uma dificuldade muito grande. E minha mãe, ela me ajudou muito. E ela via aquele sofrimento que eu tinha, porque eu fazia tudo na enxada, não era fácil. Aí chegou um dia, ela falou assim: bom, eu vou te ajudar, meu filho. Eu vou comprar uma telecena e vou ganhar na telecena e vou te dar um extrator. Ela falou e faltava a última semana para ser sorteada a telecena da época lá. Ela mandou uma cunhada minha lá no comprar uma telecena, comprou a telecena e no domingo ela ganhou a telecena. E na semana passada ela me comprou um extrator. Então, uma coisa assim, ela tirou eu de um sofrimento tão grande, sofrimento que eu falo de trabalho, manual. Então, ela, né, ela falou que ia comprar uma telecena, ia ganhar a telecena e ia me tirar do sofrimento de mão. Ia me comprar um extrator. E onde ela comprou um extrator é onde que eu deslanchei até hoje na vida. Então, é um legado que eu não poderia deixar de ter falado. Porque é uma coisa assim que, depois a Deus, eu tenho que agradecer muito a minha mãe desse extrator que ela me deu há 20 anos atrás. Agradeço a minha mãe, né? Eu sei que ela não está no meio de nós, ela está em espírito, porque Deus já levou. Mas falar da minha mãe assim, para mim, é uma coisa assim, né? Até difícil, porque... É, minha mãe é minha mãe, foi uma heroína para mim, uma mãe que morreu junto de mim aqui, uma minha mãe que me deu muita força, minha mãe que saía vender a primeira verdura quando eu colhi aqui, minha mãe que saiu para vender para as amiguinhas dela, né, incentivando eu. Então, minha mãe é, sabe, não tem palavras. Legal. Não tem palavras. Minha mãe é muito difícil falar. Emociona, né? Emociona. Rapaz, mas você tem uma horta muito linda aqui. E praticamente dentro da cidade, né, cara? Dentro da cidade. 50 anos você mora aqui? É. Você quer aparecer no filme também, ou Zé Luiz? Vem, Zé Luiz, comigo aí. Não, mas você quer aparecer? Eu vou falar que você apresentou ele. É, Zé Luiz, hein? Ô, Zé Luiz, então vamos, já que nós chegamos aqui na horta, conta a história desse seu amigo aqui. Por que você achou que valia a pena vir aqui registrar ele? Ah, porque eu conheço ele já há bastante tempo e ele vem, e quando eu conheci ele, ele tinha uma vida sofrida, ele sempre comentava comigo, que aí ele se abre muito comigo. E na época ele tinha uma Kombi, ele saía fazer as entregas dele, a Kombi quebrava, aí parava o trânsito para empurrar e... Já era horta aqui mesmo dele? Já tinha horta. Aí ele tinha um momento dele, quando é agora esse tempo agora que é seco, ele tinha um momento dele tirava o lucro dele. Mas quando vinha muita chuva, aí mudava aqui, ele passava até necessidade, quase ele passava. E aí eu falei pra ele, ó, a gente um dia eu vou tentar dar um jeito pra você ir, porque um jeito do outro a gente é muito amigo, então... E assim, agora surgiu essa oportunidade de conhecer o senhor, que eu mexi no celular, achei o senhor no celular aí. Aí eu vi a filmagem, muitas pessoas conhecidas que eu conheço, de São Francisco lá, que o senhor filmando. Aí eu falei, eu vou ter que levar lá ele lá. Aí fui e liguei pro senhor. O senhor falou que era pra me apresentar ele. A gente veio aqui, filmou ele trabalhando, passando pra ele. E como você acha que eu posso ajudar ele? Que jeito? Ah, o senhor divulgando ele, assim, que nem o senhor faz mesmo, porque eu já vi que o senhor ajuda muitas pessoas. Sim. Muitas pessoas aí que eu assisto mesmo aí, ó. Ô, Donizete, então, vamos passar pra ele agora. Quer dizer que você tem produção sobrando aqui? Ah, sim, hoje eu tenho. Você tem? Sobrando, graças a Deus. Então, assim, pessoal da região que quiser vir buscar aqui,
Ou você entrega? Como que é? Não, entrego como eu vendo avulso aqui também na, tanto faz, na roça. É. Tanto faz. É. Ah, legal. Sim, sim. Então vamos começar divulgando já, ué. Bota o seu telefone já. Então, tenho. Sou agricultor, né? Planto aqui, vendo atacado, como vendo a varejo. É, verdura de boa qualidade. Isso, nós vamos mostrar lá. É, nós vamos mostrar daqui a pouco já. Então tá aberto para todos aí. Uhum. Quer conhecer dentro da cidade, uma lavoura dentro da cidade. Uhum. E tudo que for folha, tudo que for de verdura, eu tenho bastante plantado aqui. É só chegar e vir conhecer e comprar. Legal. Cenoura, beterraba tem também? É, cenoura, beterraba, abanete, nabo. Couve-flor, brócolis, abobrinha. Quiabo giló. Tem essa época, não? Quiabo não, nessa época frio, ela tá acabando, né? Tá acabando. Tá acabando, né? Então eu tenho mais é folhagem, né? Brócolis, repolho, couve-flor. Entendi. E coisas mais aí. Então, eu falei pra você divulgar, eu falei, eu quero o seu número de telefone. É, aí. Ou você acha que tem que vir aqui? Não, pode vir ou por telefone, né? Pelo celular 997-015579. 012. 012. Né? Beleza. Você entrega até onde? Caçapava, Jacareí? Não. Eu entrego mais na região de São José. Ah, da cidade de São José São mesmo, São José, né? São José. Legal. Você estava me falando que você está nessa região há 50 anos. É, há 50 anos que eu moro aqui, há 30 anos, há 25 anos que eu mexo com lavoura aqui no Baiado. Uhum. Como né? que era aqui? Antes, ah, quando uma herança, você era criança? Era uma roça, era meu avô que plantava na época, né? Uhum. Aí eu cresci no meio dele e aí eles envelheceram, morreram e eu continuei. Dando a continuidade da lavoura, né? Então, estou até hoje. Mas e creio que hoje a última geração é a minha, porque meus filhos não querem, não. Ah, a gente nunca sabe, viu? Eu já vi muitos filhos, depois que bate cabeça nos empregos na cidade, voltar para trás, voltar para a terra, viu? É, eu espero que eles tenham essa continuidade, sim, de lavoura, porque está na raiz da gente. Porque eu acho assim, a terra, ela é garantida, o sustento, a comida você tira. Com certeza. Né? Com certeza. Aí você perde o emprego, e aí? É, vai voltar para a lavoura, vai voltar para a roça, né? Tá certo. Mas estou satisfeito e... No que eu fiz, eu criei meus filhos aqui uhum. e continuo criando que o mais novo ainda. E gosto do que faço, faço com amor, faço com carinho, sempre Deus abençoando tudo aquilo que eu faço. Legal. Sempre Deus na frente de tudo. Você já assistiu meus vídeos, não? Já não, viu algum? Não, não, não assisti não. Então, mas eu sempre pergunto, eu queria saber como era a casa que você cresceu, o que, que seu pai, sua mãe fazia, o seu avô fazia, o que, que era aqui? Sim, então, eu, na verdade, meu pai ele era pedreiro, né, meu pai... Não tocava lavoura, mas... O vô tocava. Aí como a gente morava tudo junto aqui, meu vô já tocava. Meu vô plantava, meu vô vendia na rua. Mas ele era hortaliça ou era hortaliça, só roça? Hortaliça, hortaliça. Hortaliça e criava galinha na época, galinha caipira. Vendia as galinhas. Vendia as galinhas no tempo dele. Então eu acabei crescendo já nesse meio com meu avô. Uhum. E chegou uma época da minha vida, quando eu completei 18 anos, eu fui trabalhar para a fábrica, mas eu não me identifiquei trabalhar em fábrica. Uhum. Aí eu acabei saindo e vim para a lavoura buscar. Aí meu avô já tinha falecido, mas a minha avó era viva. Então eu cheguei na minha avó e minha avó me ensinou muita coisa da lavoura. Ah, é? Eu pedi ensinamento para ela, ela ia me ensinando, já de idade, né? Conta o que, que você aprendeu com ela um pouquinho. Ah, eu aprendi como plantar o feijão, a mandioca. Aí, as épocas certas. As épocas certas, lua, tudo lua. Isso aí ela foi me ensinando uhum. como fazia. E disso aí eu fui me evoluindo, fui gostando cada vez mais da lavoura, aí eu fui me apreciando. Aí eu entrei na parte de folhagem, né, que é alface, couve. Aí tinha até um japonês do lado, bem de idade, que gostava muito de mim, ele me ensinou muito também com a lavoura. É. Aí mostrou para mim os cuidados que tinha com os alfaces. E aí eu acabei sendo aqui do Banhado, né, não melhor que ninguém, mas o maior plantador de alface aqui do Banhado. Ah, é? Então eu cheguei a esse ponto. Que legal. Né, de fornecer... mercado, de fornecer muitos lugares, aí o tempo foi passando, aí eu conseguia montar minha própria loja, hoje eu tenho uma loja própria minha. Ah, você tem uma loja? Tem uma loja, de... Hortifruti. Aonde que é? Lá no Vila Paiva. Então, mesma coisa que pega aqui, pega lá também. Aí do mesmo jeito, aí eu planto aqui, abasteço minha loja e ainda abasteço os clientes que vêm buscar aqui, então eu, tá certo. Um esforço de trabalho, muita determinação, muito sofrimento, como até o amigo José Luiz falou, mas conseguimos vencer e estamos aí. Legal. Ô Donizete, uma coisa que é muito importante hoje, o pessoal está procurando qualidade nas hortaliças, né? É, o Zé Luiz me falou que você planta sem defensivo químico? Sim, a minha lavoura, ela pode dizer que 85% ela é sem química. Uhum. O resto do químico, porque vem pelos ares, que é uma lavoura aberta. Mas, então não é você que coloca? Não, ela vem pelos ares, né? Pela contaminação do ar. Ah. Mas é uma lavoura bem natural mesmo, sem tóxicos químicos. E você coloca aquele adubo químico NPK? Não, eu coloco só o calcário, porque o calcário é feito de pedra, natural, é. Né? Por acidez e o resto é a própria
própria vegetação do mato, o que sobra, se torna adubo. E por que, que você seguiu por essa linha? Porque tem, o pessoal tem a tendência de pegar pelo mais fácil, né? Que assim, não, vamos pelo garantido, a gente bota um veneninho e aí vai sair bonito, né? Ou bota um adubo. Por que, que você optou por fazer diferente? Na verdade, é até o fato dos bichos, porque aqui tem muito bicho, tem muitos pássaros, muitas coisas também, que se eu pôr qualquer tipo de veneno, acaba complicando até as aves, os pássaros que tem aqui, os bichos que tem. E, logicamente, porque eu também consumo, né? E pela minha saúde. Então, não posso pensar só em mim, tem que pensar naqueles também que estão consumindo. Legal. Então, fui nessa linha aí. Mas desde o início você já tinha essa consciência? Porque eu aprendi com o meu avô. Do meu avô era 100% natural. Porque na época do meu avô, vamos por aí, uns 70 anos atrás, não tinha tanta poluição. Então, podia dizer que era tudo natural, né? Então, peguei a linha do meu avô. Aquilo que ele fazia, eu fui fazendo. E o que minha avó ensinou, como eu disse anteriormente. Né? Então, foi uma coisa assim, bem natural, de família. Que legal. E na terra, assim, você coloca esterco, calcário, o que mais? Calcário, esterco e é a base. Porque a terra aqui do banhado, ela é muito fértil, né? É uma terra muito fértil. Uma terra que a própria turfa, ela acaba se tornando adubo com o tempo. Então, isso aí é natural da terra. Algumas pessoas já me falaram que aqui no banhado tem um fogo que acende de vez em quando. Você já viu esse fogo, não? Sim. Agora eu vou falar assim, tem um fogo, mas esse fogo de turfa que é tão comentado do banhado, eu vou falar da minha área. Uhum. Realmente é uma camada que tem de espuma por uns 20 centímetros para baixo da terra. Mas esse fogo, ele pega se eu colocar fogo. Se eu colocar fogo numa mata seca, logicamente que as raízes dessa turfa, ela vai consumir esse fogo. Então ela acaba... É um gás que sai naturalmente, mas só pega fogo se alguém colocar. Se eu colocar, se eu não colocar, eu nascendo aqui, eu nunca vi acontecer. Ah, você nunca viu? Não, eu vejo assim, já aconteceu de eu pôr o fogo e ficar meses e meses, mas porque eu pus, aí eu tenho que chegar, cerar o lugar, apagar aquelas raízes para que ele não continua. Nossa, então, por exemplo, um caboclo desavisado acende ali um cigarro com isqueiro, pode dar um... Pode dar, ou pega uma mata, mesmo que não tenha mata, mas tiver uma raiz seca, ele vai consumir esse fogo, mas alguém tem que estiar esse fogo. Né? Legal. Então, seja no inverno como no verão. Tanto no inverno como no verão. Como no verão. Mas o Zé Lias estava falando que no verão fica mais difícil para você fazer. Ah, sim. Você consegue tirar alguma coisa no verão? Muito difícil. Geralmente no verão, principalmente quando pega muita chuva, como é uma terra de várzea, é uma terra encharca baixa, logo, né? Encharca muito. Aí, nem drenar não adiantou, valetar. Nem valetar e outra coisa, porque o solo sendo turfa, o que acontece? Ela aquece muito e evapora muito. Então nessas épocas de janeiro até final de fevereiro para começo de março, é complicado tirar verdura. É muito difícil pelo clima, né? Clima solar. E o que você faz nessa época que não sai aqui? Então, aí como aí o que eu faço? Eu mudo um pouco a rotação. Aí eu planto milho, mas aí eu faço o canteiro mais alto. Né? Eu planto alguma coisa que eu possa colher. Uma abóbora, uma coisa que eu sei que vai colher. Agora alface, verdura de folha, esquece, muito difícil. Uhum. Só se o tempo mesmo ajudar. Dá uma estiagem. Dá uma estiagem. Veranico, né, que eles falam, né? Mas esses 3 meses é de vacas magras. É de vacas magras. Então é complicado. Você não arrumou outra atividade alternativa para fazer? Não, então, mas é por isso que eu amontei uma loja, porque aí que acontece. Quando acontece isso, eu tenho uma loja para me manter de hortifruti, que eu tenho amigos que vêm. Que fornecem. Que fornecem de outros lugares, de roça também, que o clima é diferente. Uhum. É por isso que eu optei por isso. Ô Donizete, hoje em dia está muita gente, até por causa da pandemia, da quarentena, procurando uma terrinha, procurando um ambiente mais natural para plantar, para garantir a sua comida e tal. Você acha que dá para viver de hortaliça? Olha... E que área que é preciso para isso? É uma área muito bonita de se ver, a hortaliça, a lavoura, né? A agricultura. Mas tem que ter muita coragem, tem que ter muita paciência. Para você criar, para você formar uma lavoura, não é fácil. Não é só plantar, né? Você tem que dedicar todo o seu tempo. Muitas vezes você dedica mais tempo à lavoura do que a sua própria família tem momento. Né? Então, às vezes a gente vê as pessoas assim, vendo, vou plantar também. Já aconteceu
aqui mesmo, deu a dar terra para algumas pessoas plantar, mas não conseguiram progredir, trabalharam 2, 3 meses porque achou que era só jogar semente. Achou que era facinho, E não é, é uma, como a gente vive dela mesmo, tem que dedicar muito tem que fazer carinho, dar certo, né? Muita atenção, saber a rotação, saber a cultura que você vai plantar. Então é uma coisa gostosa e bonita de se ver, né? Para mim é adorável de fazer, porque é minha profissão, eu gosto, né? Se você me dá uma, um serviço numa empresa, me dá uma lavoura, eu preciso hoje, eu preferia hoje a lavoura. A lavoura. Né? Que é, uma, é a minha profissão. Eu aprendi isso, plantar hortaliça. Que área que você tem aqui? Tem um plantada, um alqueire. Não, a área que você... É... Planta. Não, a área total. A área total aqui são 14 alqueires. 14, mas que é, é tá. Que dá para plantar. Ah não, dá todas as áreas. É 14 alqueires, mas eu consumo... Um alqueire, mais ou menos, um de terra. O resto é mais seca. É a mais seca. Ah, tá. A mais seca. Entendi. Legal. Ô, Donizete, você quer mostrar agora? Vamos, vamos ver. Agora vamos é seu orgulho. É, agora é a, agora é a verdade. Agora é a verdade. Vamos ver. Então, aqui é, é, tá, aqui é a enclada da, da roça. Né? Que é... Ó, gente, se a gente vai andando aqui, já vai vendo que a terra é escura. É escura. Dá uma inveja da minha terra... fraca lá em casa, viu? Aqui já. A gente falou muito de você não usar veneno e nada, né? Mas quando dá alguma praga, como você faz assim, uma... Olha, é... Uma lagarta... Aí eu faço um remédio mais biológico. É? Né? Aí eu, hoje tem produto biológico, eu trabalho com produto biológico. Mas que você compra? Comprado eu mesmo crio aqui alguma situação, você né? Você faz alguma coisa? Mas hoje aqui é tudo biológico e não tem tanto problema não. Que legal. E aqui, ó, é o início assim, eu tenho uma lavoura de repolho aqui, que é bem assim, quase no ponto de coleta. E que vocês vão ver o tamanho dos repolhos, ó. O repolho tá lindo, é, gente. Olha só. Bem... Tá bem formado, ativado. Viu? Aqui eu tenho uma lavoura de brócolis. Aqui estão os brócolis. É. Aqui são brócolis. Né? Você planta nesse espaçamento grande, né? É, acho que uns 80 centímetros. 80 mas... para poder ele desenvolver. Abrir, bem. Né? É. Aqui são brócolis, são uns, pode ver que é uns frutos bem, nossa, bem cultivados. Olha o tamanho do brócolis, gente. Esse aqui não é um ninja, né? Não, esse não é um ninja. Esse é o brócolis Ramoso Santana, que é de massa, o brócolis comum, né? E você compra semente fora? Não, eu tenho uma pessoa que já faz a muda pra mim. Faz a muda? É, eu faço a muda. Essa aqui já tá passando, né? Não, essa tá no ponto de colher. É, tem que colher tem agora. Tem que colher. Aí depois você amarra ela e faz um... Aí eu faço um maço. Faz um maço. Vai pro consumo. Né? E aqui... Couve-flor. É a couve-flor. A couve-flor ainda nem cabeça soltou. Mas olha o tamanho que tá as folhas, gente. Ó, aqui tá soltando umas cabeças. Que ainda tá... pequena. Essa cabeça aqui, ela vai crescer... Ela cresce? Por baixo aí, mais ou menos... Vai ficar aí uns 20 centímetros de tamanho. 20 centímetros? É, para mais. É, um, é uma couve-flor que vai chegar a pesar na, na coleta uns 2 quilos. Caramba! Né? Então isso aqui tudo é couve-flor. Gente, olha o tamanho das folhas, essa gente. Aqui é olha só. Então, aí você avisa os clientes que eles podem comer as folhas. Pode... Ah, sim. É uma folha bem cuidada. E no entanto, como ela é tão natural, e pode ver que tem alguns furinhos, tá vendo? Que é coisa natural, por um fato de não ter veneno. É. Né? Os bichinhos que não faz mal a nenhum. Então, isso que o pessoal fala. Se tiver a folha furada, é, é menos chance de ter veneno, né? Então, mesmo sendo um biológico, ainda tem. Né? Não, mas eu, o biológico é que tem, né? Porque assim... Sim. Você não vai matar aí, 100%. Aqui, ó, aqui, ó, tá começando a germinar. Olha que belezinha. Esse filhotinho. E como é que você faz? Você faz as capinas direitinho, né? Ah, sim. Faço a rotação capina direitinho. Aqui eu tenho uma lavoura muito gostosa. É uma couve chinesa. Ah, essa couve eu já ouvi falar. Ela é diferente. É, mas é uma couve chinesa mesmo. E aí vocês vendo assim ela com flor, mas consome tudo que você está vendo aqui, é consumível. Né? As flores dela, os talos dela. Ah, mas você vende com a flor? É, com a flor, porque geralmente é muito oriental que consome isso aqui. Ah, gosta de enfeitar. É, eles gostam de... Não, para comer mesmo. Eles fazem a sopa. É uma verdura que... Ah, come com a flor e tudo. É, uma verdura, para quem não conhece, espetacular, de muita matéria-prima. É. E um... Muito cê, boa, muito boa. Você chama de couve chinesa, né? É, couve chinesa ou pak choi. Olha o pacatioia? É, uma das duas. Ô Donizete, dá uma chegadinha aqui, ó. Vamos falar dessa planta aqui, ó. Você conhece isso aqui, o caruru. Caruru, né? É. Sua avó não comia isso? Muito caruru. Comi muito caruru na minha infância. É. Nossa.
completamente vivemos com caruru e angu. Você sabe que eu já vi na feira o pessoal vendendo maço de caruru, maço de serralha. Você nunca entrou por essa área? Não. Taioba. Talvez trabalhei isso no passado. Agora, como o mundo é muito evoluído, a juventude nem sabe o que é isso, não adianta nem querer trabalhar com isso hoje. Eles não comem, mas se a gente não oferece. Ah, sim. É, a criança não conhece. Mas na verdade tem muitos crentes, meu mais velho, que eles pedem. Eles pedem. Eu dou a eles quando tem o caruru, aí a própria dá. Aí. Legal. E aqui é uma lavoura de alface. Aqui é alface, né? Né, que está com alguns dias ainda, tem alguns meses para poder estar na produção. Né? Nossa, que terra gostosa. Gente, parece que eu estou andando num colchão macio. A raiz não tem nem que fazer força aqui, né? Não. E aqui, essas alfaces aqui é depois de plantado, com 30 dias já está no ponto de colheita. Ah, mas também ela já está uma muda formada, não, né? Muda formada. É. Né? Essa aqui tem vários tipos de alface, né? Tem vários tipos, isso mesmo. Tem crespa, bimosa, lisa, americana, né? E aqui já é uma outra roça de produtor, como vocês viram lá. Já no ponto quase de colher. Aqui está a informação, ó. Essas pequenininhas que é couve-flor também. Aqui você jogou um adubinho, né? Não, esse aqui não é adubo, não. Isso é uma matéria-prima que eu tenho. O que, que é isso? Eu pego mato, resseco ela e junto com grão de calcário de pedra, aí faço. É tudo matéria-prima. Isso aí é tudo orgânico. Então não é NPK isso aí? Não é NPK. Olha só. Então é uma coisa assim que precisa. Mas é você que faz? É eu que faço aqui. Nossa senhora. Caiu no buraco. Aqui é uma lavoura de couve. Essa aqui é couve? É. Couve. É couve troncha essa? Não, é couve comum essa aí. Couve não é comum. Troncha, não. Mas essa aí não é aquela que dá muda, né? Não, essa não dá muda. Essa couve aqui, geralmente é uma couve bem rápida, porque ela é uma muda que não dá muda, como você falou. Mas ela não fica depois aí? Você fica quanto tempo com o pé? Não, isso aqui eu faço uma colheita de uns 3 meses depois, sem muda. Aí eu tenho que replantar. Ah, é? É. É uma couve também que vocês verem aqui, ó. Vem aqui pra você ver. Vou mostrar uma situação pra vocês aqui, ó. É uma couve que atrai muitos insetos. Olha, bastante furado, ó. Tá vendo? Tem muitos insetos, ó. E mesmo? Você vende mesmo assim? Não, aí o que eu faço? Quando essas folhas estão muito furadas assim, eu tiro ela. E como é uma coisa natural, eu pico, aí eu vendo ela picada. Ah, você vende ela picada. Não vendo porque, por fato de não ter veneno, tá vendo? Uhum. Vocês estão vendo que ela já é bem... Tá certo. Bem judiada nisso aí. Que é uma borboleta, borboletinha aqui. É a lagarta ou a... Não, não, picou? É uma traça. Ah, uma traça? É uma pequena borboletinha, borboleta, né? Aqui tem um alface plantado com 10 dias, né? Um alface que... É novo ainda. Você tem empregado aqui, né? Que eu vi. E aqui, ó, esse aqui é o brócolis ninja. Esse é o ninja. Esse é o ninja. Ainda não está em formação, mas está em processo, ó. Um brócolis de boa qualidade de formação. Né? Um brócolis muito bem cuidado, bem trabalhado. Ah, os quiabos ali já passaram ali atrás. Ali, né? E aqui é uma coisa assim, legal. E tem o quiabo, que é o final de colheita, né? Ainda está tendo um pouquinho? Não. Esses quiabos eu deixo até para tirar semente. Ah, você tira semente para plantio, para plantar para o mês de agosto, setembro, faço. Faz as mudas. É. Ah, você já planta no solo direto? Eu planto no solo. Eu tiro desses que vocês estão vendo aqui, ó. Eu faço a semente. É. Ela seca, amadurece para semente. E aí eu faço. Nossa, esse um alqueire, ele vai até as bananeiras ali atrás? E aqui para cá são terras que. Eu preparo agora. Agora são terras que eu preparo para mandioca. Ah, você vai plantar agora mandioca aí? Agora aqui tudo é para mandioca. Aí eu tenho. Tudo isso aqui? Dá um meio alqueire isso aí. Meio alqueire. Aí eu estou preparando ela assim, como vocês estão vendo aí, arada. Tá aqui a tobata, né? Mas você vai ter que colher antes da chuva essa mandioca ou não? Não, aí agora a mandioca, se eu plantar agora ela em final de julho. Como eu vou fazer canteiro, mesmo sendo molhado, como eu disse, mas fica ela mais fica no seco. Alto, não tem problema. Mesmo nesses 3 meses que eu não colho verdura, mas essa mandioca ela vai produzir pela altura do canteiro que eu faço. Não vai apodrecer. Não vai apodrecer, porque eu vou canteirar. Se eu não canteirar... Você vai subir mais ele. Eu vou subir mais ele.
Aí então essas áreas todas aqui agora é a área que eu vou preparar, estou preparando agora para plantar mandioca. Ah. E essas valetas aqui, era do tempo do seu avô? É, já? Essas valetas aqui tem o meu avô e é tudo mina, tudo água puríssima de mina. Tem peixe aí não? Tem peixe, tem peixe. Vocês comiam isso não? Vixe, muita rã, muito peixe, muita tilaíra. Eu já ouvi falar assim que quando subia o Paraíba aqui, sim, na hora que baixava, dava muito a turma peixe. Ia pegar peixe. Exatamente. Era isso mesmo? É, isso. Eu era bem criança na época, porque isso aí foi muitos anos, mas aqui é uma área que deu muito peixe mesmo, muita rã. O Donizete, aqui no banhado tem umas lendas assim, né? A loira do banhado. Ah, é. Tem umas histórias meio bula sem cabeça. Você não quer contar pra nós ela, não? Ah, isso aí hoje, quando criança, eu até acreditava, mas... Não, mas conta o que os antigos contavam. Ah, contava que aqui mesmo, né, tinha lobisomem, tinha saci. Você nunca viu? Eu nunca vi, não. Mas quando criança, eu já vi muita assombração por aí. Não sei se era o medo, mas já cheguei a ver alguma assombração. Ah, é? Não sei se era medo de... Era o medo? Tanto que meu avô falava, aí eu acabava vendo, mas... Até tinha um vizinho aqui do lado, aqui na época do meu avô, que todo mundo dizia que era lobisomem, um homem que tinha pelo até na orelha, e tinha um medo dele. Para nós, ele era o lobisomem do bairro aqui. Certo. E mas, aqueles túneis que eles falavam que ligava, túnel que ligava na matriz, lá na Igreja São Benedito? E outra coisa que eles falavam muito aqui, que tinha uma terra, dessa que vocês estão vendo, turfa, que era tipo uma areia maldiça, que até um trem chupava. Caiu e chupou o trem. Isso aí é uma lenda que eles contavam também. Eu ouvi muito essa história aqui da minha infância. Sei. Até minha avó dizia isso, né, muitos anos atrás, que tinha um sumidor que falava. Sei. Tudo que caía até que chegou a sugar um trem aqui na época. Mas elas falavam onde que era, que lugarzinho que era? É esse meio aqui, ó. Esse meio? Esse meio aqui mesmo, não é longe daqui não. Certo. Então são histórias assim que... de assombrações, de histórias, lendas que a gente ouvia, mas que dava medo. Dava medo, né? Dava medo. E escuta, vocês tinham fogão de lenha na sua casa? Fogão de lenha, na verdade eu cresci com fogão de lenha, com luz de lamparina, onde eu, hoje... Então não tinha luz elétrica? Não, aqui. Não tinha luz elétrica não. Água também era tudo consumo, água de mina, então foi um... Na época mesmo foi uma verdadeira roça aqui, viu? Lamparina, aquelas de querosene, como eu vou fazia. E a água que você usa aqui é com bomba, essa água mesmo? Era água de bomba, de mina, e a mina geralmente era tudo aqui para baixo, mas uma mina muito bem cuidada da época, porque não tinha tanta poluição, né? Então foi uma vida bem gostosa, não vou falar que foi sofrida não. Você estudava não? Não estudei muito pouco. Você fugiu da escola? Talvez... Fugir da escola não, mas não tinha compromisso com a escola. Mas e o pai não cobrava? Muito. Meu pai me cobrava muito. Mas eu posso dizer assim que hoje eu tenho meus filhos todos estudados, graças a Deus. Quantos filhos você tem? Eu tenho três filhos. Três filhos. E só que eu aconselho a todos a estudar. Eu tive a sorte de não estudar e hoje tenho uma empresa. Por trabalho, por serviço, mas sem estudar... Você acha que é mais difícil? Muito mais difícil. Né? Porque se eu dependesse aí de um bom emprego, de uma boa empresa, eu não conseguiria por falta de estudo. Aí, como eu optei pela lavoura, graças a Deus, Deus me abençoou, mas não falo isso para todo mundo, não. Vai estudar porque é melhor. Vai estudar para garantir por um lado, pelo menos. Isso aqui é sofrido. É. Eu dei sorte. Mas Deus me ajudou. Eu sempre acho assim que o pessoal da roça realmente tem uma labuta muito maior do que o pessoal da cidade, quem fica no escritório e tal. Mas eu acho que é isso mesmo que faz a saúde da pessoa. Sim, porque você tem que usar seu corpo. Sim. Né? Não importa se está chovendo, se está fazendo sol, você tem que ir atrás. Né? E é uma coisa que você valoriza muito, porque eu valorizei muito a minha vida com a lavoura. E falo para os meus filhos hoje também o que eles têm, o que eles fazem, para que seja valorizado, porque tudo passa, né? Tudo aprende, tudo um dia acaba. Então o momento que você tem, o momento que você faz, valorize, porque é importante, independente de qual profissão que você está. Né? E eu escolhi a profissão de agricultor, né? E quem tem as suas profissões aí, seja ela qual for, valorize tempo a tempo, dia a dia, que lá na frente você tem história para contar, como hoje eu tenho, né? História, e vejo assim que eu trabalhei honestamente, e uma coisa importante, seja honesto, a honestidade leva você, né? Mais valioso do que o dinheiro. Legal. Né? Então isso é história. E agora eu quero só contar uma história de um filho meu. Conta aí. Meu filho, quando eu plantava aqui... Né, eles te ajudavam?
Sim, esse filho, que são três, né? Uhum. Um menino ainda que é novo, 3 anos, e eu tenho um filho que eu trabalhando aqui na roça, e eu fui muito assim, rígido também. Eu nunca deixava meu filho muito à vontade, porque o perigo do mundo era complicado. E ele ficava aqui, eu trabalhando, ele jogando bola, ele soltando pipa. Você estava sempre de olho, né? Sempre de olho. Dizer. Aí o que acontece? Ele cresceu com tudo isso aí, e chegou uma época da vida dele que ele falou: pai, eu quero minha profissão. Eu falei: qual é a profissão que você quer? Eu quero ser jogador de futebol. E ele, todo dia com a bolinha dele aqui, como criança, e hoje tem 23 anos, é um jogador profissional. Ah, ele é? Joga na Europa, mora em Portugal. Que legal! Né? Mas nasceu assim, que time dessa era? Terra. Que time ele jogou no Cruzeiro aqui, jogou no São Paulo e foi negociado para a Europa. Que time era? Time da Overca, Overca Clube lá. Uhum. Europa, né? Mas o que eu acho bonito não é onde ele está lá, é onde ele começou, a raiz dele. Né? Aqui, magrinho, simples, humilde, né? E hoje continua a mesma coisa, simples, humilde, mas hoje com uma. Foi agraciado pela vida, foi agraciado pelo futebol, foi agraciado pelo esforço dele. Então é o que eu falo, por isso que eu falo. Faça do que gosta, porque eu gosto de fazer o que eu faço aqui, ele gostava de fazer o futebol. Então você deu força para ele? Muita força, eu, minha esposa, muita força. Ah. Nós não tinha condições, né? Porque ele não foi por dinheiro, ele foi por qualidade dele, porque nós não tinha dinheiro, a gente trabalhava. Então, porque né? Muitos pais acham que querem dar uma profissão mais de segura, de médico, do engenheiro, né? Uma coisa garantida, sim, né? Jogador de futebol é um risco, é né? É um risco, e é o que ele teve, ele arriscou, ele professou para ele isso aí, né? Mas tudo aqui, né? Na época da juventude dele, que ainda é jovem ainda, mas nos seus tempos de 12, 10 anos, ele me ajudava a vender verdura para rua. Ah, é? Mas sempre com aquela na cabeça, né? Quero ser jogador. Quero ser jogador. E sempre a gente vigiando ele aqui, e hoje, graças a Deus, ele conquistou, né? Com a luta dele, porque foi uma luta para ele também, não foi fácil, não. Porque quem conhece futebol sabe que não foi fácil para chegar onde ele chegou hoje, né? É. Ele hoje, com essa idade, né? 23. Com essa idade, ele viajou já para alguns países. Uhum. Então, eu tenho isso não pelo dinheiro, por nada. Mas eu tenho isso como orgulho de educação que eu dei pro meu filho e uma educação que herdei do meu pai, herdei do meu avô e consegui passar para eles, né? Que legal. E minha filha também, que ela me ajuda. Nossa, minha filha é uma comerciante nata, né? Mas. Ela toma conta da loja ou não? Não, aí ela casou e... Foi para outro comércio, né? Foi buscar um outro rumo, ela fez faculdade de outra coisa lá, né? Então, e esse filho de 3 anos também que estuda, então é uma coisa assim, tudo bem, tudo saído dentro de roça, porque o arroz e feijão que meu filho comeu para hoje, está comendo talvez um filé mignon lá na Europa, ele primeiro comeu feijão duro aqui comigo. Que legal! Então foi uma coisa assim, isso, e ele... legal que ele leva esse legado com ele, né? No entanto, como essa epidemia, ele está para cá. Ah, ele tá pra cá? Tá pra cá, pro Brasil. Eu ia falar pra você dar um recado pra ele, mas ele tá aqui. Então. Ele tá aqui pro Brasil e humilde, e todos, sabe, sempre aquele entendendo que a raiz dele é isso aqui que vocês estão vendo aí na filmagem, é isso aqui. Ele nasceu aqui, quando vem pra cá, é a mesma pessoa quando corria aqui, atleta de pipa, corria aqui, atleta de bola, magrinho, hoje ele sucedido, mas é a mesma pessoa. A mentalidade dele não mudou, não. Legal. Então isso que me atrai assim... Uma alegria muito grande, né? Porque, mas na lavoura, como é que você vive? Então você vê como eu vivi aqui, como Deus prosperou. Mas tudo, trabalho, né? Luta. E isso é, para mim, é uma vitória. Que legal. Hoje eu com 51 anos, posso dizer que sou feliz. Uhum. Né? Independente que problema tenho, claro. Né? Lavoura perde. Tem dinheiro, não tem dinheiro, trabalho para viver. Mas a felicidade é muito mais do que isso. Uhum. Né? De conquista de família, conquista de trabalho e fazer o que eu gosto, né? Gosto disso aqui. Eu acho que isso é um grande segredo, a gente fazer o que a gente gosta. Exatamente. Né? Já ganhou mais da metade, né? Não reclamo de nada, se deu geada, louvado seja Deus, porque é do ar, caiu pedra, louvado, é tudo agradecendo. Tudo tem uma perfeição divina, tudo né? Tudo tem uma perfeição divina, não adianta eu querer ir contra isso. Ir contra isso que é a natureza e hoje, voltando até atrás do que o amigo lá falou, sofri pra caramba e hoje eu tô com a cabeça erguida, graças a Deus. Ô, Donizete, qual que é a sua religião? Sou católico. Ah, eu achei que você era evangélico. Não, sou católico, sou pregador da palavra de Deus como católico, faço atendimento espiritual com a Igreja Católica, ajudo as pessoas aonde eu posso ajudar, né? Tudo por Deus, e respeito toda a religião também. Como né? que é o atendimento espiritual que você pode falar, não? Posso, muitas vezes, esse mesmo que falou aí foi um deles, desse amigo que falou lá, ele me conheceu Zé Luiz, dentro da fé católica, né?
fui fazer uma visita para ele na época lá, né? E às vezes casal, como eu falei, como eu tenho uma história de vida, então tudo que eu passei lá no passado eu procuro pôr hoje em presente para muitas famílias. Sei. Né? É, alegando que as dificuldades da vida a gente tem mesmo. Você dá aconselhamento para casais, pra individual? Não, tanto faz. Tanto faz. Para tudo. Porque foi história de vida. Eu tenho o meu testemunho de vida e tenho testemunho dos meus filhos. Uhum. Então eu falo de mim como eu falo do filho, como eu falei, né? Meu filho cresceu aqui e aqui, agora até nos colocando em um lugar assim muito mal visto, banhado, muitas drogas, né? Muito perigo. Pois é, o banhado é muito mal falado, né? Muito mal falado. Aí tem um Donizete lá que fala de Deus e o grupo que eu tenho é dentro da favela. É o que grupo legal. Que eu tenho dentro do banhado. Uhum. Onde lá nesse grupo que a gente faz o atendimento já passou mais de 10 mil pessoas. Uhum. Né? Tudo com testemunho e tudo verdadeiro. Nada lá, não estou lá porque eu sou melhor, não estou lá porque eu sei falar muito, porque eu não tenho estudo. É porque é a vocação, é a vocação que Deus me deu, né? E aí eu tenho como falar com os mais velhos e com os mais novos, porque eu passei isso para os meus filhos. E hoje, nos dias de hoje, eu colho dos meus filhos aquilo que eu ensinei. Como a gente sabe, né, que hoje as drogas estão tão fácil aí para o mundo, uhum, as famílias sofrendo, né? Eu atendo muitas famílias e vejo muito sofrimento. Então vejo assim que casou tudo junto, né? Que legal. Agricultura, espiritualidade. É, você está, né, dando um alimento espiritual e um alimento material, né? Então isso para mim é a coisa assim mais gratificante que eu tenho. Então eu não posso dizer que eu não sou feliz, sou feliz. Que legal. Ô Donizete, nós falamos de atendimento espiritual seu. E os benzimentos, as orações, você lembra antigamente? Tinha aqui? Sim, tinha. Tinha muito assim. É uma coisa até meio complicada de falar. Por quê? Né? Porque hoje eu conheço verdadeiramente, né? O que é de Deus, o que não é de Deus, né? O benzimento a gente traz assim, como muitas vezes com curanderismo, então é um pouco diferente, né? Nós fazemos orações. Dentro dessas curas tem vários tipos. Não, também, então, né? Por isso que eu respeito a todos, não gosto nem de entrar nessas linhas, porque senão a gente acaba falando aquilo que não deve não, e o que não sabe. Fala daquilo que você viu que tinha aqui. Então aqui, é isso, ó, que eu quero saber. O que acontece? Quando eu tô mais ou menos uns 22 anos fazendo um trabalho no banhado, uhum, de oração, né? E é tão interessante que quando eu fui fazer me convidaram para fazer um trabalho no banhado, como eu moro bem próximo a ele, porque aqui já é uma chácara. Aí a comunidade, como favela, como diz, né? É um quilômetro mais ou menos. Mais ou menos um quilômetro, bem distante. Nem eu, quando criança, ia lá. Ah, pelo perigo que tinha. De jeito maneira. O pai não deixava? Não, meu pai, minha mãe não deixava, né? Pelo perigo. E aí me tornei homem, me tornei um cristão, né? Desde que nasci sou um cristão, mas me tornei da palavra. E um dia um morador de lá veio fazer uma visita na minha casa e ali, conversa vai, conversa vem. Deus inspirou, porque lá tinha uma capelinha, uhum, né, como tem até hoje, uma capela de Nossa Senhora Auxiliadora. E aquilo eu senti tocado de fazer um trabalho lá e conversei com ele. Ah não, Dona Zé, vou conversar com o padre, pode sim. E lá a gente iniciou, 23 anos atrás, um grupo de oração. É grupo de oração? É grupo de oração. A gente reunia. Mas né? Isso é alguma pastoral daí? É pastoral da igreja. Ah, pastoral tá. da matriz. Sim. E a gente fez esse grupo junto com a ordem da igreja, com a ordem do padre, nada coisas sei, da gente, né? Sei. Nada assim, finalizando interesse próprio, não. Tudo mesmo porque eu queria trabalhar em comunidade, eu não queria trabalhar em lugares que, como até a palavra diz, né? Eu vim pelos doentes e não pelos sãos. Então fui onde tinha doente, como ela também. Tá certo. E ali a gente começou um trabalho, e é tão interessante que quando a gente chegou ali, Deus falou assim, faz um encontro 10 horas da noite ali. Quando eu tive essa sensação de fazer um encontro 10 horas da noite, veio na minha mente, mas caramba, ali tem muitas logas, quem que vai descer lá 10 horas da noite? Né? 10 horas da noite? E o que eu acho mais interessante é que quando a gente entrou lá, tinha um ponto de loga, né? Bem em frente à capela. E aí eu entendi o porquê que Deus mandou fazer esse horário. Aí eu fui lá, convidei as pessoas da cidade, que nem era dali. E quando eu cheguei, a capela estava lotada de gente e o tráfico bem do lado da igreja. Uhum. Os meninos ali, né? Eu trato ele como meninos, porque cada um a sua. E quando a gente começou ali a oração, eu entendi. Quando deu aquele intervalo, aí eu chamei eles para dentro da igreja, da capela, né? Os meninos que estavam lá, vão tomar um café com a gente. E ali eu se tornei amigo deles, né? Dos meninos. Amigo dos meninos que trabalhava na noite do tráfico. Mas é claro, essa é a atitude inteligente. Sim. Tem que ser amigo, vai combater. Exatamente. Aí eles chegaram, tomaram café, até esqueceram de vender os negócios dele lá. E ali foi. O outro dia eles me chamaram e falaram assim, nossa, Dona Zé, você é um irmão da hora, hein? A partir da semana que vem nós não vamos fazer tráfico como é que nós vamos mudar. Olha que legal. Eu achei isso aí tão interessante, né? Tão assim, respeitado da parte deles. Sim. E do mesmo jeito que eu respeitei, ele respeitou. Uhum. E aí hoje eu tô
23 anos ali fazendo esse trabalho. E hoje vem gente de todos os tipos ali, já veio... Vem gente de todos os tipos que vocês... Que não é da comunidade. Nossa, a maioria é de fora que vem. Ah, é? A maioria porque a gente faz um grupo de oração muito voltado à espiritualidade mesmo, sabe? Então é um grupo muito assim, por ordem da igreja, eu me preparei muito, eu conheci muitos lados do que eu falo, é uma coisa assim que não só mexe com a espiritualidade, como a vida psicológica das pessoas, né? Sei. Então a gente se aprofundou muito, e é uma equipe, até no entanto o Zé Luiz também faz parte dessa equipe, é uma equipe que a gente tem, e que a gente procura só dar o bem, sem interesse financeiro nenhum, eu não preciso disso, e é só vocês vindo também para conhecer um trabalho que a gente faz de atendimento. Então, e muito bonito. Ô Donizete, mas você não falou como que era antigamente, que é esse que eu quero saber. Tinha um benzedor? Não, aqui? Tinha. Tinha muito terreiro de Umbanda ali. Ah, tinha de Umbanda. Tinha terreiro de Umbanda, muitas igrejas evangélicas. Já tinha igreja evangélica? Tinha, mas eram pequenas, né? Tinha menos, né? E a igreja católica também, essa capelinha, já tinha muito tempo, mas era só para missa. Sei. Não era um grupo, assim, não era uma coisa evoluída. Que nem vocês falam. Como hoje, Mas já tinha, assim, as religiões, né? Cada um com a sua, era Umbanda, tinha o benzedores, tinha tudo tinha isso aí tudo. Na comunidade, tinha tudo. E, por exemplo, assim, quando vocês ficavam doentes, vocês iam na farmácia e médico? Sim, a gente quando era criança, a gente realmente, os vôs, a gente levava a gente muito em benzedor. Eu mesmo já fui em benzedores. É isso que eu quero saber. Meu vô, minha avó me levava para benzedor, para benzer, dor de barriga, a gente tinha muita bicha na época, né? Sei. Mas a gente passou por esse processo, sim. Você lembra como era o benzimento? Era com ramo? Não, ele era com ramo, com rosário. Sei. Eles tinham os rituais dele lá, né? As falas, né? Para poder estar benzendo. A gente passou porque aqui, como eu falo, né? O povo mais antigo é uma periferia, era uma roça, então tinha tudo. Tudo que a gente imagina tinha. E as ervas, as plantas? Muitas, que muitos remédios de planta. Ter tomado? Olha, eu nem lembro que eu tenha tomado. Eu lembro como eu me curava minhas frieiras. Né? Eu era? Tinha muita frieira no pé, como eu era moleque, eu andava descalço. Aqui era úmido, né? É, úmido. Eu tinha muita frieira no pé. Eu como meus irmãos aqui. E a gente curava, minha avó dizia, tá com isso aí na frieira, pega aqueles capim gordura, espreme, passa no pé que vai sarar. Então eu curava minhas frieiras com capim gordura. Espremido, né? Espremia, colocava na frieira lá, secava tudo. E quando tinha dor de barriga, era... chá de losma, aquele erva doce. Então, na verdade, eu tomei muito remédio de mato. Muito, muito. Só muito. Que você não lembra todos? Não lembro todos, mas muito me fazia bem. Né? E, então tinha, eu cresci ainda, mesmo com 50 anos, eu cresci com. Ainda peguei muitas coisas do meu avô, da minha avó, certo. Do tempo, né? Era. Quando formava chuva, uma coisa interessante, quando formava chuva. Da época era chuva feia, minha avó corria, fechava as portas, pegava chifre de boi, sal, esparramava assim, colocava no fogão de lenha para dar fumaça, para a chuva virar para um lado, tudo isso aí eu passei. Que legal. Né? Foi uma, assim, uma cultura legal que eu tive com a minha avó. E aquela palma do Domingo Ramos também? Palma Benta. Palma Benta. Né? Então é galinha, né? Minha avó tinha as galinhas, ela chegava lá, fazia as orações para as galinhas dela. Ah, é? Era uma coisa assim... Da época, mas foi uma coisa que tinha muita fé, né? Aquele povo tinha muita fé. Você acha que hoje tem menos fé do povo? Muito menos fé. Muito menos fé, menos respeito, né? Então foi uma coisa assim, um agregado que eu... Como 51 anos que eu moro aqui, a minha infância aqui, eu peguei muitas coisas boas. Muitas legal. Coisas... Vocês andavam descalço ou de sapato? Não, só descalço. Só descalço? Minha vida toda foi andar descalço. Primeiro sapato foi quando? Olha, primeiro sapato... talvez eu até tinha, mas não gostava. Mas... Não tem nem como lembrar, porque eu só andava descalço. Só ia, mas nem na sapato missa. Pra ir na missa, Mas quando vinha na missa era descalço. Na escola você ia de sapato? Não, na escola eu ia de chinelo. E quando eu ia pra barzinha aqui mais perto, tudo descalço. Era descalço. Descalço. Era a minha... E roupa? Roupas muito simples. Roupa era... A mãe fazia, não? Minha mãe costurava. Minha avó costurava. Uh-huh. Eu comprava uma calça lá, essa calça tinha que durar pelo menos 2 anos. Remendando pra cá. Minha avó fazia, pra mim, muito era bornar. Né, bornazinho, porque quando a gente é moleque, para levar a lanche na escola, você levava no borné. Bornazinho, né? Levava uma garrafinha, um café, uma rolha de sabugo. Exatamente. Então tudo isso aí a gente passou por isso e comida, gordura, era só gordura de porco, mesmo que a gente criava porco aqui na época, minha avó, né? Uhum. Então a gente teve assim. Tive uma infância muito boa aqui. E o banheiro, vocês tinham? Banheiro era tudo pro lado de fora.
Lá de fora? É, não dentro da casa. Cada um escolhia um canto? É, cada um escolhia um canto. É um banheirinho que tinha fora, né? Era uma fossa, não tinha descarga, tinha que estar... Ah, não, mas era todo mundo no mesmo lugar, não, então? Não, era tudo no mesmo lugar. Ah, cada hora, aí chegava, virava, né? Então, tudo isso aí a gente teve porque a gente não tinha estrutura. Tá. Na época aqui. Vocês limpavam com folha do mato ou era com papel? Não, não. Tinha jornal. Ah, era jornal. Na época era jornal. Uhum. Então, é porque você estava perto da cidade, né? Exatamente. Uhum. Mas foi bem cultural aqui, viu? Uhum. Aqui a gente teve uma vida bem... Eu, na verdade, cresci limpando com folha de bananeira pro meio dos matos. Porque aqui era mais só fácil, roça, né? Mata. É. Aquela mais seca, então, melhor, é, né? Mais seca. É. Então foi assim, porque na verdade como eu cresci com meu avô, com a minha avó, eles já vieram de roça, né? Então, era trouxe legado. A cultura deles. Cultura, né? Deles, e aprendi muito com a cultura dele. Ele é muito rígido, muito verdadeiro. O Donizete, aqui tinha os sanatórios, né? Dos tuberculosos. Tinha sanatório. Vocês tinham alguma medo, restrição de ir para aqueles lados? Muito não? Muito medo. Tinha? Isso aí já vem da cultura dos mais antigos. É, falar de pneumonia, falar de câncer na época, sanatório, nossa senhora, não podia nem falar perto da minha avó, do meu avô, até da minha própria mãe. Ah, vira essa boca pra lá, é doença feia, né? Mas vocês iam para aqueles lados? Não, não, nem ia. Nem ia? Nem ia, nem ia. Eu mesmo fui depois de adulto agora, mas quando moleque, nem minha mãe, nem não ia não. Uhum. Medo de contaminação era muito grande. Era grande, era, né? Era grande. Tá legal. Ô Donizete, então, eu achei muito legal sua história. É, eu queria pedir para você, né, ou que você desse alguma dica para as pessoas que querem fazer horta, porque eu perguntei rapidamente para você de como que você combate, por exemplo, uma lagarta, um pulgão, ou senão como você percebe que uma planta está meio amarela, sim, o que está acontecendo, que você desse uma dica prática para as pessoas, assim, de um remédio caseiro que você usa. Você usa, por exemplo, fumo, você usa folha de tomateiro, folha de mamona, sim, sim. Usa essas, sim, coisas? Sim, isso aí são tudo... Fala um remédio, então, como é que você faz? Então, mas como eu falei, hoje... Cuidado para não cair na valeta ainda. Hoje a lavoura em si hoje, ela é muito dramática. Por que é dramática? Eu quero dizer isso. Hoje a semente, toda muda que você compra hoje, ela é feita de laboratório. Não é como uma lavoura. Já é modificada, né? Muito modificada. E o solo precisa ser muito bem cuidado. E os insetos, né? Para você plantar uma verdura no solo desse hoje, você precisa ter um preparo de solo bom. O que é um preparo de solo bom? Colocar as matérias orgânicas que precisa, né? Os matos secos. Você faz compostagem? Faz ou não? Compostagem. Tem que fazer, porque senão aí ela não se torna. Você não vai conseguir, porque o próprio ar hoje, ele contamina a terra. O ar nosso é poluído hoje. É, nós estamos perto, né, da cidade. Perto, né, da cidade. Então você tem que fazer. E o inseto, hoje você já consegue, na verdade, comprar remédio composto. Você compra feito. Você, uhum, em casa hoje já tem. Né? Mas se você quiser fazer... Esses biológicos, biológico, tá, o biológico, né, você pode comprar que não é natural. É. Né? Você pode até fazer, mas o que vai acontecer? Você tem que saber todas as medidas corretas. Uhum. Né? Você vai fazer um remédio para pulgão, né? Você faz com fumo, você tem que colocar a quantidade certa, sabão, de água, né? Sabão, mão, e a dosagem, porque são natural. Porque ali você não vai matar, você vai espantar ele. Então deixa eu ver se eu entendi. Porque você faz para vender e você faz numa escala um pouco maior, então você prefere comprar esses biológicos que já vem na... Sim, já vem nas formulação, medidas, certo, na formulação e pela quantidade também, né? Tá certo. Aí o tempo também ajuda a gente, porque tem remédio que você tem que deixar ele curtir um pouco. É. Você fazer algum remédio biológico. Aí você tá precisando, mas você não tá com ele pronto. Não tá com ele pronto. É. Então, e é bem complexo. Aí você tem que ser... Mas não pode fazer. Não é que eu tô dizendo que não. Sim, eu entendi. É isso aí. Agora, eu perguntei para você da compostagem. Você incorpora a matéria orgânica do que sobrou no terreno ou você retira? Não. Composto. Você composta... retira e composta? Não. Eu já, no local? No local mesmo eu faço a rotação dela, o composto dela, seja a sobra que tem da própria lavoura ou já os incorpora. Matos que eu deixo ela crescer, como caruru. Caruru. Né? Caruru, tem muitos aqui, matos. Aqui, ó, tem erva de São João, erva de São tem João, picão. Tudo isso aqui, exatamente. Tudo isso é composto. Que tudo isso eu acabo compostar. Virando, vai compostar. Uhum. Então, acaba se tornando uma terra bem rica, né? Uhum. Como vocês viram o tamanho lá da couve-flor, do repolho. Nossa, é enorme. Esse, né? E como vocês vão ver agora, o tamanho dos alfaces também que eu tenho lá, que ainda não... Você viu os pequenos, você viu o tamanho? Os é tudo composto de mato, de orgânico, que vão, uhum, dizer orgânico, né? Tá, então, certo. Você não usa nenhuma, na compostagem, por exemplo, você faz separado também? Tem um local para compostagem? Não? Ah, não, tem. Eu tenho que ter um local para poder seco, principalmente um lugar seco, né? Para compostar, para poder trazer para a terra ou diretamente e na terra. E o que você usa para essa compostagem? Ah, eu misturo com a própria terra.
Né, eu pego os conteúdos e pego um pouco de terra dela mesmo e faço o composto ali, porque tem que ter, né? E depois eu jogo direto para a terra. Tá, mas eu não entendi, porque uma parte que sobra da cultura, você deixa na terra mesmo. Deixa na terra mesmo e passa o trator. Passa o trator e põe gradeia. Põe gradeia. Tá. E aí, e essa parte que você faz compostagem separada, que matéria orgânica que você usa? Ah, não, então, eu uso, agora não tem, mas uso folha de bananeira, né? Capim. É colonião aquele? Colonião. Na pie. Na pie. Então tudo isso aí eu uso. O próprio caruru, quando tem muito, quando eu faço tem muito, a compostagem você aproveita deles também. Entendi. Porque cada mato, ela tem a sua compostura. É. Ela tem as suas matérias orgânicas, né? Então você percebe, percebe, né? Percebe, exatamente. Então tudo isso aí, por isso que eu falo, é meio complexo. Tem que saber as medidas certas. Agora, né? Cana você não planta aqui, né? Cana não. Porque é muito molhado o solo? Não, não é que é muito molhado. Se eu plantar cana, ela vai secar o meu terreno. Ué, ela vai puxar. Mas você não quer que seque? Não, não, porque a parte agrícola de folha, ela tem que ter a base de água. Alface mesmo, ela tem que ter por baixo bastante 60% umidade, né? De umidade. E se eu planto a cana, ou o próprio eucalipto, ela vai chupar? Ela vai chupar. Então, né... Então, tudo isso aí, você tem que ir ao aprendizado, né? É o aprendizado que eu fui aprendendo com o tempo, né? Isso. A própria mandioca. Ah. A terra que eu planto mandioca, se for para me plantar as verduras de folha orgânica, as verduras de folha, hortaliça, eu não vou conseguir colher para os primeiros anos, porque a própria mandioca seca o terreno. Ah, é? É, a própria mandioca, ela... Mesmo você tendo tirado ela... Mesmo tirando, ela acaba atraindo no solo, ela consome tudo que é matéria orgânica da terra. Tá, então você tem então, que refazer a terra. Refazer a terra, fazer uma lavoura mais básica, uma abobrinha, ou plantar um milho, e refazer de novo essa rotação para poder colher verdura hortaliça. Então legal. É por isso que eu falei que é meio complicado. Legal. Você quer mostrar mais alguma coisa de planta ou não? Mostra o alface. Vou mostrar o alface. Coleta lá. Nós passamos você tão correndo pelas plantas, parecia que você estava fugindo. Ah. Isso aqui é a água de irrigação que eu tenho. Essa é a água de irrigação? É a irrigação, água de mina, água pura, platada. É onde que eu faço a irrigação da... Ali tem giló ali na frente ou é berinjela? Berinjela. Berinjela. É final de coleta também? Então, berinjela também já está fora de época dela. Mas já está passando. Se tem um solo muito bom, eu consigo colher ainda. Aqui, ó. Pimentão também, você tem? Ó. Olha que fruto. Ainda tem. Você já comeu berinjela crua? Olha, já comi berinjela crua, já comi caruru cru, tudo que vocês imaginam de roça, de mato, eu já comi. Mas o que é? Fome na hora, assim, não? O que é? Talvez fome na hora, no, longe da comida, às vezes, mas já comi, principalmente quiabo. Quiabo sempre eu comi. É gostoso muito, o cruzinho, né? Muito cru. Então, e quando eu vendia na rua, até o fato de ser uma verdura orgânica, eu vendia para os clientes na rua, mas essa verdura é boa mesmo, não tem veneno. Não, no entanto, eu comia na frente deles. Ah, comia para provar, Para eles verem que não tinha veneno, que a verdura estava no carro ali para vender, no carrinho, coisa assim. Eu comia para mostrar para eles que era uma verdura natural. Legal. Né? Então, isso tudo aí. Isso aí é... Deixa eu mostrar essa berinjela que está linda, gente. Muito linda. Daqui para frente ela vai só dar menos, né? Vai dar menos. Uhum. Aí você arranca os pés. Aí eu arranco os pés e... Faço planta outra cultura, aí eu planto outra coisa. Você faz rotação de faço cultura rotação sempre? Faço rotação de cultura, isso mesmo. Para não plantar a mesma para coisa? Para não plantar mesmo. A mesma coisa, faz rotação de legal, cultura. Legal, beleza. Vou querer levar alguma coisa, viu? Ah, sim. Tomate você planta? Tomate não, giló tem um... Tomate você nem se arrisca, não, né? Já plantei, mas olha o giló. Giló tá bom. Olha. O giló dá o ano inteiro, né? Não. Também nessa não. Nessa época agora... Começa a falhar. Ele só tá dando aqui porque o solo é um solo que... O clima ainda não... O que é isso aqui? Ah, isso aqui é outro tipo de giló. Isso aqui é giló carioca. Aquele giló aqui, compridinho, né? Eu já aqui, vi. Aqui, né? Esse aí, Você vai tirar esses pés aí? Vou, esses pés eu vou tirar. Eu vi que você tratou ele com um jeito que ele ia arrancar fora. Os alface aqui. Tem... Isso aqui é salsa. Salsa. Tem coentro ali pra frente. Tem coentro ali, grião. Gente, eu adoro horta, o Donizete. Lá em casa eu faço horta no meio do entulho. Nossa, legal. Onde é? Ah, eu moro em São Francisco Xavier. Ah, legal. Eu tenho uns abobrinhos aqui, legal. Mas esse aqui, ó. Pra mim é muito valioso, abobrinho. Ah, esse não é de árvore, não, né? Não, isso aqui é abobrinha caipira, mas também é época difícil de colher. Mas agora assim, é pouco, ó, né? Ó, ainda dá alguma coisa, né? É. Espetáculo. Ela tá aí, né? Abobrinha. Opa.
E você tem agrião aqui? Não. Não, aqui, ó. Não, mas é da água você não planta? Não. Por que você não planta agrião na água? Porque agrião da água hoje, pra pouca mim, gente aqui, quer. Pouca gente quer. Aqui é alface, isso aqui é qualidade de alface, olha. Gente, do olha. Céu, tamanho da cabeça. Olha. Isso é tamanho família. Família. Tem alface crespa, tem as alface lisa. Olha aqui, ó. Nossa, tá bonito demais. Olha. Muito legal. A gosto de ver, viu? Ali na frente, o que, que é? Ó. É mais berinjela? É, aqui é giló que eu... Me arrisquei plantar contra o tempo, olha a qualidade bonita que ela está vindo. Porque isso aqui não gosta de frio. Tá boa, né? Não, porque a qualidade da terra é muito boa, né? Então, mas aí se... tem geada aqui? Tem. E aí aqui pegou geada isso aqui, ó. Pegou esse ano já? Pegou. E quando dá geada, você rega pra... Não, não pode. Ó, bom. Boa pergunta. Boa pergunta. Eu pensei que ia derretir o gelo. No início da minha... No início do meu aprendizado da lavoura, eu plantei bem aqui, ó. Onde tá essa... jardinagem aqui. Ah. Eu plantei esse quadro tudo de alface e eu não tinha tanta experiência e deu uma geada na época. Uhum. Numa época de 20 anos atrás. E eu não sabia, não tinha muito discernimento. E deu aquela geada forte e aí uma pessoa chegou em mim e falou assim: ah, molha tudo que vai porque acabar. Eu já ouvi falar isso. Aí eu. Antes do sol chegar, antes né? Antes do sol chegar. É. Eu falei: legal, liguei o motor na época, molhei tudo, nossa, perdi toda a minha porque lavoura. Gelou mais ainda? Não, queimou tudo, ela queima. Ela queima. É, aí eu fui apreciando, fui aprendendo que eu vejo tudo que é geada que dá, você não pode jogar um pingo d'água. Não. Você tem que deixar o sol vir, ela derreter naturalmente. Devagarzinho. É, aí foi uma coisa que na época doeu muito, porque eu estava começando. Era um quadro grande de alface e a pessoa mandou jogar água, né, que era bom, e eu fui na dele. É. Porque eu também não sabia e perdi. Então, um conselho que eu dou, geou. Não jogue água, deixa naturalmente derreter o gelo. E aquela coisa de pegar uns barris e colocar legal, diesel, antes, fogo uns dias dentro. Antes isso é legal. É, uma fumaça de pneu. Dar, né? Sim, isso é legal, isso ajuda. Ajuda muito. Porque aumenta a temperatura. Aumenta a temperatura. Agora, a água eu aconselho a ninguém jogar, não. Nossa, ainda bem que eu nunca fiz isso. Tive experiência. Ainda bem que eu nunca fiz. Aí, ó, aqui é pimentão também, que é fora de época, mas. É, tudo bonito. Fora de época, né? Mas pimentão você tira aqui na época, então? Não, muito. Pimentão aqui de época eu colho muito pimentão. Colhe. Né? E aqui estou formando, eu não, aqui as mulheres nessa quarentena estão formando um jardim. Estão plantando flores. Bom. Quer mostrar mais alguma coisa? Aqui, por aqui só. Agora aqui não está plantado não, né? Não, aqui não, aqui eu vou plantar. Aquela mandioquinha salsa não dá aqui, né? Não, não dá aqui. Aqui vai, aquilo podrece aqui? Podrece, mandioquinha salsa é mais morro. É, mais morro, é terra mais seca, né? Quer dar mais uma fumada lá? Porque... Não, eu vou, mas eu queria terminar o vídeo e agradecer você, então. Ah, sim. Ô, Zé Luiz, desculpa a conversa aí, sim. Eu queria terminar o vídeo e agradecer você, foi muito legal. Opa! É, o Donizete tem uma conversa gostosa, é uma pessoa fantástica. E como eu falei pra ele, ele tá fazendo um alimento pro corpo, né? Uh-huh. E tem o trabalho ali da pastoral, alimentos pra alma, muito bacana. É. Então, agradecer você por ter apresentado, né? Obrigado. Espero que as pessoas gostem do vídeo. Isso. Espero não, eu tenho certeza que muita gente vai gostar. A gente tem um pouquinho de experiência, já sabe, né, o tipo de vídeo que dá certo. E queria, se vocês quiserem terminar, dar alguma palavrinha? Ou já falou tudo? Quero assim, na verdade, agradecer também, né, tudo isso é uma riqueza que a gente vê dentro da área agrícola também, né, a oportunidade, é isso mesmo, né, porque eu posso dizer que a agricultura ainda até hoje, ela é um pouco desvalorizada, né? Eu posso ter a graça de estar dentro de uma cidade, mas eu conheço amigos meus aí de interiores que sofrem muito ainda, né? Por causa da distância. Distância, por falta de oportunidade, de ajuda, até ajuda municipal, ajuda federal, né? A gente não tem aqui mesmo, mesmo como cidade grande, a gente não tem uma ajuda municipal nem federal, zero de prefeitura, de ajuda. Zero de ajuda, né? Então, quero agradecer isso, né? Que vocês mesmo valorizem a gente, viu? Porque a mim e a todos que estão nessa área... O pessoal que assiste, eles valorizam muito, viu? Valorize, porque... É. E quero também aqui agradecer o amigo Zé Luiz, né? Que comentou comigo, conversou comigo. Ah, tem um amigo aí que faz uma filmagem. Ó, Zé Luiz, pode vir. Né? Legal. Isso é bom, esse é pro crescimento da gente, é pro crescimento da agricultura, é para mostrar o trabalho que a gente pratica no campo, né? Que às vezes, como eu falei no início, é bonito ver, mas para formar, né? Então, legal. Agradeço aí, fico agradecido mesmo e que legal. Todo mundo possa gostar desse vídeo aí. Quer falar, Zé Luiz?
Não, eu já só... já falei. O que eu falei é que assim, ó, que ele tá dentro da cidade e ninguém conhece o trabalho dele. Eu acho que eu tinha visto de longe, né? Mas nunca imaginava, né? Não. É legal a gente conhecer quem faz. Como é? É diferente, porque na hora que compra, você fala, mas tá vindo daquela pessoa que tem essa energia, né? Que tem essa intenção, né? Aham. E fala assim, mas de onde tá vindo sua face? É de longe? Fala, não, é do seu lado. Do seu lado. E não tá sabendo. Então, por esse vídeo agora, é que a turma vê, sabe que é pertinho aqui, ó. Aham. Não é não? Legal.